Shalom, eu sou o Rabino Michel, o professor de chapéu. E mais uma festa do calendário judaico se aproxima. É a festa de Lag BaOmer. Você sabe o que significa Lag BaOmer? Lag BaOmer é o 33 da contagem do Omer. Da festa de Pesach até a festa de Shavuot, contamos 49 dias até a entrega de um presente muito valioso, a nossa Torá.